Olá, família TV Foco, vai chegando, vai chegando. Seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal, gente. Hoje eu vou trazer para vocês mais um programa, né? Na verdade, um velho programa. Enfim, uma reformulação total na grade do SBT tá acontecendo e eu vou contar para vocês todos os detalhes, tá? Porque o SBT vai ressuscitar um programa do Serginho Groisman, né? O programa Livre, tá bom? Após 22 anos, gente. E também vai confirmar ali, ao mesmo tempo, a volta de uma estrela que vai comandar ali esse programa, tá, pessoal? Então, assim, muitas informações aqui, então preciso do seu like, que você chega aqui dando aquele joinha, que ajuda muito mesmo aqui o nosso canal, tá bom? E coloca aqui também a sua opinião, porque aqui você tem voz, tá? E Diego, como será esse novo programa Livre, né? Trago algumas informações para vocês, porque o SBT tá disposto mesmo a fazer um 2024 diferente, gente. Isso porque nesta semana, uma notícia envolvendo a decisão do SBT de cravar mesmo oficialmente, de ressuscitar o programa do Serginho Groisman veio à tona. Apesar de já ter feito pilotos desde abril, agora foi batido o martelo mesmo. Então, desse modo, após 22 anos, a emissora do Silvio Santos fará um retorno triunfal e até a volta de uma estrela está confirmada, tá, gente? De acordo com informações do Flávio Guico, do portal R7, o programa Livre ganhará um novo formato. Não vai lembrar o antigo, lá comandado pelo Serginho Groisman, tá, pessoal? Isso mesmo. O programa Livre deverá ser transmitido nas sextas-feiras ou nos sábados na programação do SBT e a sua estreia, obviamente, será em 2024. Além disso, o novo programa do SBT terá a volta, gente, do Benjamin Beck. É isso mesmo, o apresentador do programa Livre será ele que deve gravar o piloto em breve, ainda nesse ano de 2023, tá, gente? O Benjamin Beck, né, ele assinou em 2003 o seu contrato para atuar ali como comentarista da Copa de Ouro, né? Depois ele foi dispensado. Já em outubro de 2020 e abril desse ano, ele era apresentador ali do Arena SBT. Porém, em abril, né, o apresentador assinou a sua demissão com o canal de Silvio Santos após uma reestruturação do departamento de esportes do canal. Mas, gente, não demorou nem 6 meses e a emissora do Silvio Santos optou por recontratar a estrela, né, o Benjamin Beck, tá? Então, assim, na época ele comemorou muito a sua volta. Desde então, está aguardando um novo projeto no canal. E qual é esse novo projeto? Segundo Flávio Rico, ali do portal R7, é o Programa Livre, gente. É, o Yudi fez ali teste pro Programa Livre, tá bom? Várias pessoas ali, o Otaviano Costa também, ele fez ali o teste. É, a gente também teve a expectativa de ter o próprio Thiago Abravanel, neto ali do Silvio Santos, e também, gente, acabou ficando de fora. O Benja é o nome ali oficial para comandar o Programa Livre. Agora, nas sextas-feiras, qual horário, né? Seria ali na grade noturna do SBT? O que que o SBT quer aprontar ali para essa grade de 2024? Tendo maiores informações, Dieguinho vai trazer aqui e vai contar tudo para vocês, tá bom? Então, não deixe de se inscrever no canal se você chegou aqui pela primeira vez, tá? E também não esquece de ativar as notificações para você receber toda vez quando tiver um novo vídeo no canal. Bom, minha opinião, acho que sim. É, não dá pra gente usar coisas do passado achando que vai dar certo nesse ano. Então, assim, já gostei de saber que não vai lembrar exatamente o que era o Programa Livre, né, de 22 anos atrás, né, gente? Vai ter que ter algumas atualizações. Então, já ponto positivo pra isso. Benjamin Beck, eu acho que tem essa força, tanto comercial, tanto também essa força do Serginho Groisman pra poder comandar um programa desse tipo. Se bem que eu também gostava, curti muito a ideia do Otaviano Costa, tá, gente? Mas é o Benjamin Beck que já tá com o contrato assinado que vai assumir ali essa empreitada, tá? E parabéns para o SBT que tá esforçando, né, ao máximo para ter uma grade de 2024 movimentada, com algumas contratações, mudanças ali nos horários, né? Então, assim, a gente aguarda com muita expectativa ali o SBT. Vamos ver ali se o SBT vai conseguir dar dor de cabeça para a Record, né? E até para a Band que fica encostando ali, né? Então, com todos esses investimentos ali, parabéns para Daniela Beirute, né? Então, que possa valer a pena, né? Mas vamos aguardar aqui, a gente vai acompanhando todos esses desdobramentos, tá bom? Então, não deixe de dar o joinha aqui, de fazer o seu comentário, tá bom? E ao longo da programação, vocês encontram os shorts, que é aqueles videozinhos curtos de 1 minuto do Aaron Tura, que vocês também ficam sabendo de tudo que acontece no mundo dos famosos e da televisão, tá bom? Mega beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau!